Ilimitado, não, sei. Sucesso limitado é tipo, tu não consegue. Tu provavelmente não vai ter um final, né? Como ele tá no acesso limitado, acesso antecipado. Tipo, ele não vai ter um final, porque no final precisaria de estar o jogo completo. Eu acho que provavelmente o jogo não tá completo, tá só a base, digamos assim, do jogo. Eu vou acabar jogando bastante e vou acabar depois não vendo o final, gente. Vou ver o final, uma parte só. Mas vamos lá ver. O Hades 1 eu joguei, deu. Few tales are told of Hades, whose reign as grim lord of the dead came to a sudden end when all at once his past caught up with him. But gods do not go quietly, and history repeats. So this tale was only a matter of time. Por que ela virou mulher? That's Gente, Kronos. né? Mostra com Erebus. Vengeance for my family. Lost souls. I'll make the Titan pay. Hold still. Ela não lembro de ter duas opções de arma. Uma só. Look, we can't get to the Titan, but if you truly mean to stop him, then the least I can do is light your way down. O golpe causa mais dano maior, cuida mais rápido e segue um dos próximos. They need my aid. I'll see if I need theirs. Que mais interessante. A primeira parte, provavelmente, eu vou cair de pouco com um bicho. You wretches. More. Turn to dust. Abre seu inventário. Quem tá no meu inventário? I'll need these soon enough. Depois desbloquear arcanos. Recompensa comum para vencer confrontos no Erebor e além. Pega isso aqui. Whalers. Eu não sei o bicho como é que é ainda. Spindles. Eu abençoo.
Palm of Power. These still grow in the underworld. Ih, o boss. A root stalker. Got to move. Disturb my eternal rest. You trifle with powers far beyond your co- Which worked for me in context. And a solid haunting all in all, Dora. But I'd better run. Then be gone. This old unfinished painting. Don't look away. Don't forget all that the Titan took from you. Ah, é aquela menininha ali, será? Stand tall and show no weakness. Come here. Time forced our hand, Milenoy. Nary a soul expected you to slay our enemy last night, on a new moon, no less. But you accomplished something of great I lack such forgiveness for my failure, Headmistress Hecate. The Titan yet lives, and Olympus yet burns, while I'm back where I started. What is it I accomplished? You're here to speak. Be well, Headmistress. And you, Milenoy. Hail. Tell me you killed the bastard. Drove your staff. I've nothing to report. Well, you'll get him next time, I reckon. We'll find a way to wake. My altar. Headmistress lent me the Arcana. The wayward son. Don't have enough for that. That'll do. Aqui as armas. Disciples, attention! A battle lost. Commander Skellamia, sir. Disciples, watch and learn. Again. I can't. Forgive me, sir. The arms of night are now at my disposal. The silver pool. Find the Titan. Slay the Titan. The sigil of frost. Vamos começar com a. Headmistress told me so much about you. You look just like your mother. I'll not lose her again. I shall freeze hell in its entirety if that is what it takes to get her back. Seu ataque causa mais dano e congela o inimigo. All of you gather round. Recuperar a vida, não vou recuperar a vida.
Agora é realmente um. Agora é a run. My boon grows stronger. Ah, a Romã ela só funciona, né? Melhor, né? Boss, ele parece boss, gente. This one again. Agora se fudeu. Quer ver o escudo? Que foda, querido. Poseidon. Pai dela? Long lost niece, you live. We thought you met the same fate as your father. And your mother. And your brother. Well, how about we turn the tide? Os pés geram uma onda que impulsa os inimigos. A corrida causa um dano e impulsa os inimigos. Mas consome 5 de blá blá blá. A cara cedo só é impossível aparecer uma bolha mística. May all our enemies drown. Tem outro problema, não tem grande. Finished. Morte. Eu tô com pouco dinheiro, não tô. Farther than last time. Yeah.
shouldn't have crossed me. Morre! Ô, viado, que da... Always need bones, just not precisely now. Keep going. Tomei de trás. Return to Shadow now. Brainos, you there? Não deu bom, não. Who dares? A scourge. Oh, yes, Dora.